gente vai voltar pra Nike? A gente não vai voltar. Essa porra é de virar o cabeção, né? Oh, que lugarzinho de merda, hein? Reid, na escuta? Cheguei no corredor. Tô te ouvindo bem. E tô posicionado. Na água. Ótimo. Agora tenta chegar do outro lado. Enquanto isso, vou fazer um reconhecimento pelo hotel. E inundar esses túneis deve ter sido ideia do Hansen. Ele não tem soldados para proteger todas as passagens. Encontrei uma brecha e eu já vou entrar. Câmbio e desligo. Bem que eu não sou claustrofóbica. Já descobri as rotas da patrulha, entendi tudo. Eu preparei um caminho seguro para passar por eles.
Avançado e tô quase no portão do depósito. Tem certeza que tá no sistema? Porque se tiver, então roubaram ou eu que tô cego pra caralho. Vê, ainda tá aí? Citou. Tô no portão do depósito. Você vai precisar limpar a área e abrir pelo outro lado. Oh!
Cadê você, Reed? Eu falei pra pegar só o essencial. Você tá me entendendo? Ai, te achei. Qual é a situação? Vejo um portão. Dois guardas. Não se preocupa com ele, só abre o portão. Consegui acesso ao elevador. Tô indo pro topo. Não enrola. Eu te encontro lá. Pode deixar. Espero que vocês não. Cadê os idiotas? Tá vendo isso? Alguém andou a bunda. Acho que temos visita. Cuidado, tem alguém escondido. Deve estar aqui em algum lugar. Vem cá! Bora resolver isso logo! Cuidado! Tem alguém escondido! Papai! Uhum.
deve estar aqui em algum lugar. Presta atenção, a gente tá na toca do lobo. Tá com medo dele? Do Hansen? O cara já mandou os novos Estados Unidos e Night City pra puta que pariu. Ele devia ter morrido há muito tempo. Em vez disso, tá comandando um distrito. Então tu tá com medo? A gente tá no território do Hansen. Aqui ele tem total vantagem, não esquece. E eu não vou ficar tremendo na base, entendeu? Beleza, acho um ponto de vantagem e fica de olho em mim. Neutraliza qualquer ameaça. Vai com calma. Derrubei o atirador. Ele tava num ponto de vantagem perfeito. Conseguia ver tudo. Tô aqui agora. Me dá cobertura. Você tá na melhor posição ofensiva. Novo usuário detectado. Calibragem em andamento. Modo de disparo desativado. Tô posicionado. Consegue me ver? Tô te vendo. E agora? É pra gente fazer isso discretamente, beleza? Se encontrar algum guarda no meu caminho, me avisa. Não se preocupa, patrão. Se a gente precisar, o fuzil tem silenciador. Melhor eu dar uma olhada. Tem um explosivo logo depois da curva. Bem observado. Eu podia não ter visto. Tem uma boa tropa de guardas no teu caminho. Entendido. Vamos neutralizá-los um por um. Melhor que não nos notem aqui. Tô vendo o elevador principal. É arriscado demais. Vai ter gente vigiando lá no topo, mas fica de olho. Tá cheio de câmera aqui. Devo conseguir acessar depois de calibrar a arma. Ótimo. Elas serão bem úteis. Vi vários containers. Podia usar para passar pro teu lado. É, também vi. Mas deixa eles comigo. Tem um elevador de serviço perto. Vamos usar para subir. Só tenho que chegar lá antes. Me protege. Calibragem concluída. Modo de disparo ativado. E não esquece, o corredor é um campo minado. Fora isso, a barra tá limpa. Entendo. Seguindo em frente. Mandou bem. Não consigo ver mais à frente. Tudo limpo? Posso ir? Patrulha chegando. Avançando pra cobertura. Quebrado, endividado. Bom, então acho que tá na hora de revistar alguns civis. Avançando.
Sensor de movimento à frente. Não dá pra passar por ele. Pode resolver isso? Vendo o gerador. Destrua. Tem um monte de cabos. Deixa eu ver onde eles vão estar. Sensor desativado. Bom trabalho. Avançando. Estabelecido com sistema de vigilância. Preciso de ajuda. Você pega o guarda da esquerda, o cara atrás da parede é meu. Tá na mira. Ao meu sinal. 3, 2, 1. Bom trabalho. Vamos em frente. Atenção, tem uma patrulha grande na tua direção. Avançando para a cobertura. Já cuidei da patrulha. A barra tá limpa. Avançando. Atirador. Acho que ele me viu. Cuidado. Bom pra nós. Calma, eu tô de olho. Valeu. A câmera é minha. Ótimo. Marca o alvo e abre fogo. O fuzil deve atravessar a parede. Tá aí? Guarda derrubado. Bom trabalho. Patrulha chegando. Tô vendo eles. Também ouvi, cara. Bora ver. Os guardas quase me viram. Elimine eles antes que cheguem até mim. Finaliza, vê. Contato! Nos encontraram. Vamos ter que meter bala. Porra, tem gente na minha cova!
Vacilamos que nem uns amadores, mas agora não tem volta. Pro elevador, vem comigo. Quase, Lavia. Porra, finalmente. Você tá um pouco pálida. Só um pequeno déjà vu. Outro elevador, outro hotel. A situação não acabou bem? O que faz tu achar isso? Meu trabalho é notar esse tipo de coisa. Eu não nasci ontem, não, sabia? Já passei por muita merda também. Eu sei. Mas nesse momento vamos entrar de penetra na festa de um ditador. E ainda por cima sair com uma propriedade dele muito estimada. Vamos trocar de roupa. Coloca seu visual novo e enfia aquele sorrisão falso na cara. A festa nos espera. Tá tudo pronto. Sua cara tá ótima. Bora lá. Eu tenho que admitir que o Hansen mandou bem. A festa tá boa e ele com aquela sensação de realeza. Não tinha essas porra na minha época, não. Agora vai até ali e me ajuda, hein? Preciso lembrar como é o gosto de um champanhe de verdade. Essa área de manutenção fica onde? Estão feridos ou só acharam os corpos? Porra. Sim, senhora, pode deixar. Afirmativo. O 4 e o 7 vão trocar de portas imediatamente. Câmbio. Eu tô lá no bar, tá? Gostaria de um pouco de champanhe? E agora? Ela só falou pra vir até aqui. Ou ela vai falar com a gente depois, ou vai deixar alguma informação. Qual é o seu plano? Vou dar uma volta. Vai que eu acho ela na multidão. Boa ideia. Na minha direita, lá no fundo, naquela área VIP. O cara de roupa camuflada que parece que acabou de sair de um quartel. Aquele é o dono da Black Sapphire, o Sr. Dogtown em pessoa. Kurt Hansen, em altos papos com o comissário de polícia de Night City. Pro público, ele diz ser contra as forças policiais. Mas nos bastidores, ele faz acordos e esquemas com os chefes da polícia de Night City. Evite ele e qualquer confronto. Além do mais, fique à vista. A Songbird disse que nos encontraria aqui. Vamos dar uma chance a ela. Vou pegar uma bebida e dar uma olhada. Qualquer coisa, me dá um toque. Não pressione as pessoas demais. Temos que manter as aparências. Finge que está se divertindo. Gin tônica, por favor. Então, eu estou procurando uma bebida. Ela disse que me encontraria aqui. Tá bom. E como se chama a sua amiga? Song, de origem coreana, na casa dos 30. Vê, esse cara parece muito com o seu Onin. Tá que o pariu, hein?
Será que não é o Takemura? Tá, só mais uma. Tá por aí com outras pessoas. É uma delas. Sua bebida. Beleza? Se quisessem. Tu parece muito com o meu amigo Goro Takemura. Ele também estava na reabilitação? Infelizmente, ele não está mais entre nós. Sinto muito. Se eu puder te consolar de alguma forma... Valeu. Precisando de qualquer coisa, é só falar comigo. Valeu mesmo. Eu já não te vi antes. Não era tu que alertava as pessoas pro Helic? Que Deus ilumine seu caminho. Até aquele pastor que falou do Helic pro povo nos noticiários está por aqui. Talvez esteja aqui para salvar o Hansen. Ou para arrecadar doações para a igreja. No fim das contas, dinheiro sujo ainda é dinheiro. Então, Kurt Hansen, Duque de Dogtown, em pessoa. Dá mais pra vira-lata do que cão alvo, hein? Tudo isso aqui é de quem pegar. Tudo mesmo? Exceto... Dane-se quem tem as credenciais certas. Você só tem que falar a língua do Hansen. Você acha que o Hansen vai concordar em revitalizar 10% do perímetro por causa de uns slogans militares meia boca? Não foi o que eu quis dizer. É só mostrar uma projeção de lucros e perdas pra ele, sem ficar de rodeio. Você acha que eu fico de rodeio? Você assinou um contrato com Night City? Parabéns. Deixa o Hansen comigo, porque sem ofensa. Mas sei que você vai dar um jeito de cagar. O sonho de restaurar a glória de Lacifica ainda não morreu. Ouvi o papo de alguns investidores. Estão prontos para ver o dinheiro sumir do bolso do Hansen? Muita coragem deles. Você esperava? O que é meu cabelo? Ficou bem de vestido, hein? Ah, obrigada. Acho que foi isso que te impressionou. Ainda bem que você tá aqui. Não sei o que ia fazer sem você ver. De verdade. É bom te conhecer em carne e cromo. Nossa última conversa acabou de um jeito tenso. Então, aquele... Trilha, o seu amigo, que ajudou a gente a se reconectar. Eu fritei e matei ele, foi?
Tu não matou o Slider. Foi a Barreira Negra. Tu teve sorte de não ter morrido junto. Meu tempo acabou. Não posso explicar tudo. Reed, eu cometi tantos erros. Tudo bem, Song. A culpa não é sua, é toda nossa. Nossa? A Myers e todo mundo, eu sei que eles te obrigaram a fazer. Te forçaram até o talo. E eu não estava lá para impedir. Então, galera, a gente não tem tempo para isso agora. Beleza. O importante é tirar você daqui. Isso não vai rolar. Vai sim. A gente entrou, então dá pra sair. Não é isso. Eu tô morrendo, Reed. Que nem a V. E o Hansen tem a cura. Se fugirmos, nós duas morremos. O Helic tá matando a V. E a Barreira Negra tá me matando. Não posso desistir agora. Tu tem um plano. Dá pra sentir na tua voz. Sim, mas ele não vai acontecer sem a sua ajuda. O Hansen tirou um equipamento de um bunker debaixo de Dogtown. Uma tecnologia que pode curar a mim e a V. A gente só tem que roubar. E o único jeito de fazer isso é ficar perto. Bancar a prisioneira. Sumi, caralho. A gente espera uma oportunidade e dá o bote. Vou ficar nos bastidores e pedir ajuda quando chegar a hora. Posso fugir quando conseguir a tecnologia. Nunca é simples com você, né? Ah, Song. Pode me apresentar, seus amigos? É raro eu não reconhecer os convidados da minha própria festa. E eu nunca esqueço um rosto. Kurt Hansen. Meu nome é V. Só V. Não vejo a Songbird há anos. Queria botar o papo em dia. Ah, agora eu entendi. Pra mim, reencontros são pra, tipo, recolher os cacos espalhados do coração. Ou dos dentes. Enfim, sempre dói. Bom, tô precisando de você, meu bem. Os políticos de Night City são loucos pra te conhecer. E pra impedir esses ratos famintos de devorarem Dogtown, a gente tem que dar uma migalhinha de vez em quando. Ao seu dispor, Kurt. Até mais, V. Beleza. Funcionou. Restabeleci a conexão assim que encostei em você. Interessante. Eu preciso pensar. E de uma bebida. Eu vou lá pra baixo. Vou explicar tudo. Você só precisa escutar. Qual é o lance, Song? Eu nunca vi uma prisioneira desfilar com um vestido desses numa festa chique. Sem falar que tu tem sido bem amigável com teu sequestrador. É complicado, V. Tô fazendo tudo pra sobreviver e conseguir o que eu quero. Deixando o Hansen me exibir como se eu fosse o troféu dele. V, eu... Não dá pra explicar agora, é muita coisa. Mas eu preciso muito da sua ajuda. Tudo que eu quero é conseguir a cura pra gente. Esse sempre foi o meu objetivo. E a cura? Como a gente consegue? Precisamos da matriz neural. Uma tecnologia secreta que incorpora as IAs além da barreira negra. A matriz está num sistema principal que o Hansen pegou do bunker. Esse sistema está travado e o Hansen não tem a chave. Esse é o problema. Matriz neural? Que porra é essa? Resumindo, é um armazenamento que contém uma IA presa em determinadas condições. Quando a IA é acionada, ela executa o que está estipulado nessas condições. Mas não dá pra entrar em detalhes agora. Não vai dar tempo. Tu tem um plano? Desembucha. O Hansen precisa de mim e de dois outros trilhas que trabalharam nessa tecnologia. Mal eles estão dispostos a vender os códigos de acesso. Um lance comum no mercado ilegal.
Eles dão acesso. E eu dou meu conhecimento para tirar a matriz e os dados do sistema. Vamos trabalhar lado a lado. E essa vai ser nossa chance. Aí você rouba os códigos e tira os trilhas da jogada. Daí você assume o lugar deles e se encontra com Hansen. E aí a gente vai tirar a matriz bem na cara dele. Tá, e os trilhas? É pra gente assumir o lugar deles? Como? Tecnologia de roubo de identidade. Agência especializada nisso. A Alex e o Reed sabem e vão te explicar. Ai, nunca imaginei que logo esses dois iam ajudar a gente. E os nossos alvos? Onde a gente acha eles? Eles estão aqui. Lá embaixo. Gêmeos ruivos lotados de cais. As varreduras da sua Kiroshi não vão funcionar. Beleza. Mais alguma coisa? A taça de champanhe logo ali. Separei informações pra você. Leva pro Reed. Vocês vão precisar delas. Agora eu tenho que ir ver. Tô contando contigo. Champanhe? Tá bom, então. Demais.
parece que seu agente especial tem necessidades especiais. Tá tentando afogar as mágoas. Falei com a Songbird pelo Helic. A gente voltou a se comunicar. Tudo certo aí, Reed? É. Eu preciso entender a situação. Diante de uma adversidade, eu preciso de um tempinho para pensar. Tem algum plano? É. Agora a gente sabe quem tentou atacar a Myers. O que você acha? Não sei você, mas vejo as coincidências como padrões. Estruturas que temos que reconhecer, Vê. Aonde tu quer chegar? O Space Force One caiu. Numa área específica. Controlada por alguém que descobriu uma tecnologia obscura e esquecida num bunker secreto. O acidente teve ajuda interna. A gente já estava suspeitando. Mas agora é certeza. Sabemos que foi a Songbird, que era ela por trás de tudo. E só teve que tomar um goró para chegar a essa conclusão? As peças do quebra-cabeça começaram a se encaixar. A Song disse que está morrendo e tem todo o resto depois disso. E ela teve que fazer um acordo com Hansen antes de tudo acontecer. Trocou a vida da presidente por acesso à tecnologia. Não sei, não. A Song me recrutou para tirar a Myers daqueles destroços. Acho difícil ela ter tido alguma intenção de matar ela ou de ser capturada pelo Hansen. Nunca é tão simples, Vê. Do meu ponto de vista, a Song estava dos dois lados. Negociando contigo e com o Hansen. Ela combinou tudo com Hansen e falou contigo em seguida. Entrou em contato pelo Helic pedindo para você resgatar a presidente. É o álibi perfeito. Você precisa da cura tanto quanto ela, garantindo sua ajuda se o plano dela falhasse. E cá estamos. É, cá estamos. Indo ao resgate da Songbird. Pensar alguns passos à frente sempre foi o forte dela. Mas na hora de tomar as decisões certas e avaliar a situação, aí que ela se perde. Se fosse jogadora de xadrez, ela se destacaria por fazer jogadas incríveis, mas também pelas maiores derrotas. Ainda confio nela e que ela vai cumprir com a palavra. Ela me prometeu uma cura e é o que eu pretendo pegar. É a única coisa que importa. Eu tomaria cuidado, muita atenção, olhos e ouvidos atentos. Mas conheço a Song muito bem e sei que ela vai fazer o possível para ser justa. E aí, o que tu acha disso tudo? Não sei se a Song tem culpa de tudo. Nesse lance, nada parece ser o que realmente é. Você tem que continuar perguntando até entender tudo por completo. Eu falo isso por experiência. O importante agora é tirar ela dessa situação de merda. Depois, a gente vê que rumo vamos tomar. Beleza, sem chorar pelo leite derramado. Beleza. Vamos ao que importa. O que temos que fazer para salvar ela? Para conseguir a tecnologia que eu e a Song precisamos, temos que nos encontrar com Hansen. E vamos nos preparar. Porque vamos aparecer como uma dupla de trilhas. Precisamos roubar a identidade deles. Ou sei lá o quê. Roubo de personalidade. Me lembro de uma missão na Colômbia. Enfim, quem são e onde a gente encontra eles? Então, como é que a gente faz para roubar a personalidade de alguém? A Alex tem acesso à tecnologia metantrópica da FIA. Você já viu ela usando. Sua aparência, sua voz, fica tudo igual à personalidade que você assume. E precisamos da varredura dos alvos. A Song me deu esse cálculo. Dá uma olhada. Nossos alvos são gêmeos ruivos. Estão em algum lugar por aqui. De bobeira. Precisamos conseguir as amostras de diversos comportamentos. Então basta entrar em contato com eles para conversar e escaneá-los. Entendi. Eu acho. E aí? Vamos botar para quebrar? Bem ali. Nossa, tu achou eles bem rápido, Reed. Encontrei eles há um tempo. Se destacam bastante nessa mistureba.
São os gêmeos mesmo, parece. Alex, você ouviu? Tô ouvindo tudo, preparando a tecnologia de varredura. Pode ser novo pra você, mas relaxe. Eu faço varredura num e você no outro. Alex vai guiar a gente. Vê, vou transferir uma grana do fundo de operação. Se entope de ficha e entra no jogo deles. Só não vai perder tudo de cara, hein? Abordagem sucessiva. Somos desconhecidos. Bora resolver logo isso. A roleta descontrai a galera com seus altos e baixos, a felicidade das vitórias e o desespero das derrotas. Perfeito pro que queremos. Boa noite, senhora. Quero comprar umas fichas. Mas é claro. Boa sorte nas mesas. Você não tá aí pra se divertir, é pra fazer apostas simples, vermelho ou preto e só. Nada daquela putaria de rua dupla ou aposta de quina, sacou? Entendido. Cinco, ímpares, vermelho. Você quer jogar? Façam suas apostas. Dá pra apostar? À vontade. Quero preto, então. Relaxa, compra uma bebida e quebra o gelo. Eu já chego aí. Apostas realizadas, encerrando. Ué, sem apresentação? Vê. E tu? Aurore Cassiel. E esse mané é o meu irmão, América. Como é que tá? Alguma sorte? A gente acabou de começar. Qual é teu veneno? Por minha conta. Bourbon para mim. Infelizmente, mon frère não bebe. Tu ouviu a moça. E traz uma água pro cavaleiro aqui. E o que você quer? Uma bebida forte. Tem uísque aí? Pode ser um inori? Japonês? Ou se pode. Suas bebidas já vão chegar. 34, par, vermelho. E merda. Façam suas apostas. Última chance. Preto. É agora. Vê, não consigo falar com o Wendt. Não faço ideia de onde ele tá. Tenta ganhar tempo, beleza? Pensei agora. Você deve ter algum podre, né? Que nem todos esses desgraçados daqui. A não ser que você seja um turista, que nem gente vazia que precisa olhar os outros para sentir alguma coisa. Aí provocou, hein? Que tu acha que eu sou? Ora, ora! Uma bebida já tá flertando. Coragem! 15! Ímpar, preto! Me derrote. Ah, fechei. Cansei dessa porra. Façam suas apostas. Parece até que eu interrompi alguma coisa quando eu cheguei. Imagine, não se preocupe. Ah, que isso? A vez já tá sendo educada. Nesse prove. Você não tava xerretando, né? 23. Inter, vermelho. Nenhum sinal do Reed, Vê. Tô começando a ficar preocupada. Façam suas apostas. 8 é o meu número da sorte. É, tu me pegou. Tô de olho em tu mesmo. Mas, sinceramente, vocês se destacam. Mesmo numa multidão dessas. É mesmo? Ouvir a conversa de estranhos pode ser perigoso. Vai que você escuta mais do que pode. Escuta, o Reed sumiu por agora. Não dá pra esperar. Você vai ter que fazer as varreduras. Estávamos discutindo a política local. Especificamente a do anfitrião, Monsieur Curt Hansen.
Peixe grande, vendedor grande de armamento. E mesmo assim, aqui tem celebridade, político e até o chefe da polícia. Eu tava pensando, será que o Hansen se sairia melhor como empresário veritable? Eu acho que sim. Mon cher frère discorda. Seis. Par. Preto. Ah, acho que não é meu dia de sorte. Façam suas apostas. Faz a varredura neles, é pra isso que você tá aí. Quem de fato é Kurt Hansen? Essa é a pergunta. Toma muito cuidado com esses gêmeos, Vê. O Hansen é um corpo sem a gravata, se é que me entende. Ai, puta merda. Estas cabecinhas. Falta mais imaginação. Ela tá te desdenhando, Vê. Não deixa. Cai dentro. Que tal tu falar a tua opinião sobre o cara? Aproveitar a vida. Esse é o objetivo. Você pode travar guerras por dinheiro, mas qual sentido você tem que esconder a grana depois? O Aymeric quer saber disso, eu sei disso. E se o Hansen é inteligente, também sabe. 28. Par. Preto. Façam suas apostas. Tu ne serais pas outrant de devenir topote avec elle. On fait pas ton gelou, petit frère. C'est pas comme si on allait baiser, elle et moi. Gostei do teu showzinho aí. Viu só, Henrique? Gostou da gente? O Hansen podia pegar Doton pela garganta, se livrar dos drogados e transformar num paraíso para os bilionários. Só enriquecer não tem graça. Devia trabalhar para a comunidade, investir, criar empregos, fazer alguns banquetes. Ela tá abrindo o bico. Isso aí, Vê. E as caridades são ótimas para lavar dinheiro. Aos bilhões. Sério mesmo? 11. Inter. Preto. Façam suas apostas. Tom infantil que é até uma fofura. Como assim? O Hansen tá fazendo básico nos negócios? Não faz sentido. O Reed ainda não tá respondendo. Mas continua fazendo sua parte, vai. Troca de gêmeo. Tua irmã tá certa, sabia? Negócio legítimo é mais seguro do que essa porra de gangster. É mesmo? E o que ele faria? Construiria casas? Shoppings? Ele é muito bom no que faz. Um criminoso profissional. Soldado ontem, comandante hoje. Por que não um mega empresário amanhã? Ele é um empreendedor. E, para fazer de forma legítima, dá muito trabalho fazer uma simples troca de etiqueta. Beleza, o verme tá se abrindo. 14. Paz. Vermelho. Eba, boa lá, você começa com fé. Façam suas apostas. Pode te explicar? Fica à vontade. Permita-me dizer, Vi. Armas ou propriedades, pra mim não faz diferença o que eu vendo. E passar 5 anos nesse ramo, muda como as pessoas te veem e te chamam? Ser um modelo para os outros? Eu tô pouco me fudendo. 23. Inter. Vermelho. Ah, caramba. Devia ter apostado no vermelho. As apostas? Quase lá. Falta pouco. Quero uma coisa forte agora. Faz eles rirem, chorarem, sei lá. Por favor, façam suas apostas. Gostam da adrenalina do risco? Oh, Mavieta Paide. Acho que dá pra apimentar o nosso joguinho. Fala mais. Orra, orra. Agora eu tô curiosa. E se a gente apostar tudo? Tudo que a gente ganhou hoje? E jogamos cores diferentes, hein? Se você ganhar, nós perdemos ou vice-versa. Isso que eu ia falar. Espera. Você chega na mesa, compra a bebida, fala sem parar. E agora decide riscar tudo. É um pouco esquisito. Talvez seja a sua vez de falar sobre você.
Vai com calma. Meu nome é V. Trabalho na Afterlife. Entenda como quiser. Tá feliz agora? Escolhe primeiro, então. Acho que vai dar vermelho. Preto pra nós. Deixe-nos por um momento, por favor. Parabéns para você. Eu sei que seu amigo Reed é da FIA. E isso só me faz achar que você é a gente também. Estou achando que foram vocês dois que salvaram a Presidente e extraíram ela de Dogtown. Eu devia mandar vocês para Night City, fatiados dentro de um saco preto. Pô, desvendou o caso. Que homem sábio. Sinceramente, cansei desse circo da mídia. Todo mundo me acusando, toda essa propaganda de merda. Felizmente, podemos deixar tudo isso para trás. E agora? Vai me sequestrar? Me torturar? Vou deixar você e o Reed saírem ilesos daqui por conta própria. Considere isso um gesto de boa vontade. Mas a Song veio até mim por conta própria. Ela cansou de cometer crimes internacionais em nome da presidente. Ela só resolveu fugir. Invadir a barreira negra, arriscar a rede, a segurança da humanidade por ganhos pessoais. O que será que a Netwatch acharia disso? Fala isso para a presidente Myers. Aproveita e fala que o brinquedinho de destruição em massa é meu amigo agora. E que ela devia vazar do meu quintal, ou o mundo vai ficar sabendo dos joguinhos dela. Tenho que resolver umas coisas. O Sr. Reed está esperando lá embaixo. Show, V. Consegui tudo aqui. Credo, que pau no cu. Tu ouviu, cara? É, deu pra ouvir tudo. E eu não gostei nem um pouco. O filho da mãe disse que o Reed tá lá embaixo. É, eu ouvi. Mas não gostei muito do tom dele. Eu vi você babando o ovo pra aquela piranha do N54. Meu bem, eu só tava sendo legal. Tem que saber você o que fala que o Kurt ficou feliz, mas eu não consigo entender. De longe, velho. Isso, não tô eu te pergunto. Ah, tá. Eu sei que eu tô fora da zona de conforto, mas eu me viro. E Dogtown, não sei, me dá uma adrenalina. Felizmente, meu amorzinho, a Vi está comigo. O meu novo guarda-costas. O melhor que eu já tive, apesar de ser um pouco exagerado. É um prazer, hein? Headset foda, hein, Lizzie? Gostou? Pode ficar com ela, então. Sério mesmo? Claro, tenho várias. Você pode fingir que tá na equipe Liz Wins. Ela vai te ajudar em muita coisa. Eu quero que fique com ela. Nossa,
Valeu, Lizzie. E o próximo lançamento? Já tá trabalhando nele? Mais ou menos. Por enquanto, tô obcecada por galáxias, nebulosas e tartarugas marinhas. Aham. Dá pra explicar direito? Vê, com isso você já sabe mais do que o meu produtor. Tenha paciência. Você vai ter que esperar. Parece que tu vai meter o Delta daqui. Sim, já tô de saída. Mas pra uma outra festa. Um tio meu de Lagos convidou pro iate dele. Só vai gente VIP, fogos de artifício, mergulho e até um desfile de moda. Poxa, que pena. Parece que você tá precisando mesmo relaxar. Mas claro, deve estar super ocupada. Mas olha, conhecendo ele vai rolar um drama. Então tô te livrando dessa. Pois é. Valeu. E aí, como é que você tá? Da última vez que a gente se viu, tu sabe. Eu tô bem. Eu ando bem, esperada. Eu nunca me senti tão bem. É, nunca me senti tão bem. E eu espero que continue. Aproveita a noite, Lizzie. Se cuida, Bea. E continua vivendo sempre no limite. Arrasa. Não se preocupe. É uma verificação de rotina. Aproveite a noite. Na verdade, a área da lavanderia, acho que tinha alguém lá. Mais cedo. Vem cá, me mostra onde fica. Pensando no que aquele puto falou. A Songbird é uma arma de destruição em massa ambulante. E o Hansen botou uma coleira nela. Ele pode usar ela quando bem quiser. Escuta, Vê. Temos que tirar ela daqui. Pro bem de todos. O cara sabe algum podre da Myers. Não acho que vá acontecer. Mas se o público descobrir que a presidente dos NEWA cometeu crimes internacionais sobre o uso do ciberespaço... Fudeu pros NEWA. A Myers vai ter que assumir a culpa e acabar se fudendo por isso, ou vai desafiar o mundo e gerar outra guerra. Ai, puta que me pariu! Ai, queria que as coisas dessem certo só uma vez, pra variar. Essa situação tá bem zoada. É melhor você e teu Chun vazarem dessa merda agora. É só seguir reto. Vou mostrar pra vocês dois onde fica a saída. Anda, Vê. Não tem pra que ficar aqui. Reed. Agora não, Vê. Tô indo. Eu, hein? É isso aí. E vê se não vai inventar moda, valeu? Peraí, caralho. Não foram vocês que invadiram? Pelos túneis, que nem um bando de enguia. E o que tu vai fazer?
Vocês mataram os Jones, meus. A gente serviu junto, porra. O Hansen pode ter pegado leve, mas a gente, não. E como ele não tá aqui, o que será que vai acontecer? Me testa, filho da puta. Com prazer. É a fé. Essa macabra é trilha. Fugir! Vai explodir! Granada! Granada! Caralho! Caralho, uma granada! Puta que pariu! Pelo flanco! Pega ela! Pelo lado! Como eu tava com saudade disso! Estamos quase lá. Agora vocês se fuderam. Eu tava com saudade disso. Já era pra ele. Não tem pra onde fugir! Se pronto! Temos o dia todo. Vamos! O couro vai comer! Já estamos quase lá! Eu tava com saudade disso. Ai, corre logo. Ah, e
que tu quer agora? Já era pra ele. Vamos! Tá tudo indo pro caralho! Estão fraquejando, B. Continua pressionando. É a nossa chance antes de mandarem mais. Agora vocês se fuderam! Caralho, eu não recebo pra isso! As torretas que hackeou estão ajudando bastante. Eles não têm... pra onde fugir? Ela me atacou! Ai, caralho! Uma granada! Chupa essa, desgraça! Já estamos quase lá! Preciso recarregar! Como eu tava com saudade disso! Agora vocês se fuderam!
pra ir. Atiradores, cuidado! Se separe, depois reagrupa. Eu entro em contato. Tô do lado de fora. Ainda tenho que correr. Também tô. Fala onde estava e o que que rolou. Deixou a gente preocupada. Eu não quis atrapalhar a operação, então quando me confrontaram, eu só me comportei. Me encurralaram e não me deixaram chegar até você. Esquece o resto. Como foi lá na mesa? Preciso me preocupar? O Hansen apareceu. A gente bateu um papo. Ele disse que se a Myers não desistir, geral vai saber da Songbird, da invasão à Barreira Negra. Ele sabe o que a Soulbee significa para o presidente. Uma arma de destruição em massa? É. O Hansen sabe. Temos que tirá-la daqui, Reed. Sério. Era o que eu temia. Beleza. Vê, a Alex e eu vamos aos trabalhos. Temos que analisar os dados da Songbird. Pode levar uns 2 dias. Beleza. Me dá um toque, então. Claro. Vamos bolar um plano e entrar em contato assim que der. Tá. Vê. Bom trabalho. Essa MD aí é fraca pra cacete. Atenção, habitante de Natal. Aqui é Kurt Hansen. O ciberpsicopata que entrou em Dogtown sem se registrar.